achava. Deixa comigo, eu chegava lá e brincava lá. Com as histórias dele. É, assim, que é. Essa de vestido é brincadeira. Ai, eu fui falar com todos vocês gostam da gente. Ai, eu adoro. Só que eu sou o mais velho, respeitinho. Eu venho pra cá. Enquanto estou trabalhando. Cara, tem uma cachoeira aqui perto, vamos lá, cara. Esse é o maior. Daqui a pouco, o Portinho vai aposentar, vem pra cá. De novo, né? Tem uma cachoeira aqui perto. Não, não. Ai, recebi a casa, né? Olha que charminho que tá fazendo, olha. Que charminho. Charminho.